Aqui na Metropolitana 98.5, Metropolitana, yes. Galera, chegou a hora de mais um trote. Hoje é o trote do Bartô. Oba! Bartô, você é um cara muito estranho. Por quê? Meu Deus E tá do com uns céu. bagulho muito estranho também. Não, cara, nada disso. Não vem com esse papo. Vamos ouvir, vamos ver. Trotes do Chupim. Metropolitana. Alô? Oi, Com quem eu falo? Palito. Ô, Palito, você tá bom, cara? Puxa vida, que bom que você atendeu o telefone, rapaz. Você tá bem? Eu tô bem, graças a Deus. Cara, eu tô numa enroscada aqui no trevo, velho, que eu vou te contar uma verdade, mano. Tá complicado. O carro apagou totalmente. Olha, Quando ele apaga assim, Palito, você acha que é o quê, velho? rapaz, é o seguinte, ó. Quando apaga assim, ou ele não tá carregando, ou estourou bateria, alguma coisa aconteceu. Então, eu abri o capô aqui, tá tudo em ordem aqui, cara. A bateria tá no lugar, não tá zinabrado, tá tudo ok, entendeu? Aparentemente não tem nada assim. Mas quando eu dou na chave, aparece aquela chavinha de ignição, sabe, amarela? Sei. Então, ela acende aquela chavinha, né? Aí, por exemplo, eu dou a partida, ele faz... E não completa. Ó, eu vou passar o celular pro Bilinho, Ah, aí você dá uma ligada pra ele, ah. e ele tem mais gente lá e deve ter veículo lá pra te socorrer. Tá, se você me ajudar num passo a passo, eu acho que a gente pode se ajudar. Porque, olha, eu fui lá, não tem a parte do motor coberta que não tá exposta? Sim, Então, aí tem duas travinhas lateral, não tem? tem. Então, eu abri essas duas travinhas e tem a fiação. Aí, o que eu fiz? Eu mexi naquele... Tem um cabo azul ali, não tem? Tem. Então, naquele cabo azul, eu mexi. Aí, eu voltei e dei a partida. E aí fez... E não pegou. Aí, o que eu fiz? Eu voltei... Ah, Mexi do lado do fio azul, não tem aquele fio vermelho que vem lá do capacitador? sim. Então, aquele fio que encontra junto com o azul e entra na caixinha de distribuição, não tem? Tem. Então, eu mexi no cabo vermelho e no azul, fez tec, fez esse estouro, entendeu? O que eu fiz? Voltei lá, dei a partida, aí... Não pegou. Falei, meu Deus do céu, cara. Então, aí, ó, veja bem, às vezes você tá com algum problema aí de ignição, ou a bateria enfraqueceu. Então, mas aí eu Alguma fui coisa fazer... acontecendo. É melhor você chamar um socorro mesmo. O meu cunhado trabalha como eletricista, né? E por sorte, cara, ele deixou uma caixinha de ferramenta dele que tem aquele medidor laranja, sabe, de corrente elétrica. Então, mas aí é o seguinte, às vezes aquela bateria tá boa, Ah. mas a ignição não tá. O que é ignição? Ah, Aí pode ser que pifou uma bomba de combustível. Aham. Aí Não. o motor vira, mas aí não tem pressão, ele não pega. Ah, cara. A minha mulher é cabeleireira, né? E aí, por sorte, no carro tinha sabe esse negócio de secar cabelo? Secador de cabelo, né? Sei. Aí eu liguei o secador na bateria e liguei ele na vela. Entendeu? Pensei comigo, de repente tá molhada, né? Aí sequei o secador. Você fala pra vela, essa vela tá molhada? Isso, porque eu pensei comigo, de repente a vela tá molhada, não tá passando corrente. Aí eu liguei o secador, entendeu? Aí fui lá no carro. Meu, na hora que eu dei na chave, cara, olha o que ele fez. E não pegou. Cara, falei, não é possível, cara. Não é possível. Aí, sabe o que eu... O secador não vai te resolver o problema também, porque é o seguinte, se tá faltando, se fosse vela, o carro é 4 velas, e iria falhar só uma, e o carro ia só falhar o motor, mas ele ia andar normal, ia pegar normal. Então, é isso que eu queria te perguntar, porque eu acho, cara, por exemplo, não tem ali onde entra o óleo? A vareta do óleo? Então, o que eu fiz? A minha outra irmã é enfermeira. E, por sorte,
No carro, tava a maleta dela de tirar pressão, essas coisas, e tinha esse negócio que mede, sabe, a febre das pessoas. Eu pensei comigo, o óleo não tá esquentando. O que eu fiz? Eu peguei aquele termômetro, coloquei ali no buraquinho do óleo, cara, pra ver se tava aquecendo ou não. Aí fui lá, cara, dei na chave. Olha o que fez. Não pegou, cara. Eu não sei mais o que fazer. Ô, Paulito, você não tem ninguém que pode dar um pulo aqui, não? Não, eu vou passar o telefone do outro rapaz pra você. Anota aí. Cara, deixa eu te falar. Peraí. Eu esqueci de falar pra você o seguinte. Nossa, cara. Sabe aquele medidor que vem em cima, tem um motor, aí não tem a parte ali, na parte de cima dele, onde você fecha o capô, ali não tem um medidor elétrico? Ele, quando você solta a tampa dele lateralzinha, ele sai, né? O que eu pensei? Esse medidor elétrico aqui pode ser que esteja com problema. Aí, o meu concunhado trabalha com obra. E por sorte no carro, tinha uma caixa de ferramenta com, sabe essas colheres de pedreiro, né? O que eu fiz? Eu bati com a colher de pedreiro nessa caixinha elétrica. Entendeu? Aí... Você tá me zoando, não, né? Não, peraí, olha o que o carro fez, ó. Oh, meu Deus. Deixa eu te falar. Olha o que o carro fez. Ai, cara. Valeu, Palito! Fica com Deus, irmão! Oh, meu Deus. Com Deus, Beleza, viu? então, velho. Um beijo!